Logo, logo você vai ver com seus próprios olhos. Eu tô louca que o show comece. E eu também. Eu quero que a Renata sinta o que eu senti ao ser humilhado daquele jeito. E assim será, Dieguinho. Nos falamos depois. Tá bem, divirta-se. A surpresa da Renata já tá chegando. E você vai ficar tão orgulhosa de mim, mamãe. Ai, filha, eu sempre fiquei orgulhosa de você. Mas depois dessa surpresa, você e eu vamos falar do Matias. Do Matias? O que houve com ele? Se vai expor a sua irmã ao ridículo, tem que aproveitar o momento e ir com tudo para que ele tenha olhos somente para você e você para ele. Ai, não, mamãe. Eu já disse que o Matias me dá uma canseira infinita. Olha, Roberta. É melhor que agora você me escute, meu amor, tá? Já sabe que minha intuição nunca se engana. Não perca seu tempo com o Jerônimo. E concentre-se no único homem que é bom pra você. E que pode garantir nossa posição na família Monterrubio. Eu lamento, mamãe, mas não conte comigo para isso. E tô falando isso pela última vez. Jamais vou casar com Matias. Jamais. Mas o que é isso? Que história é essa? O que está acontecendo? Renata, filha, o que está acontecendo? O que significa isso? Eu juro que eu não sei, paizinho, eu não sei. Mas como você não sabe? Então o que é isto aqui? Você está nessas fotos super ousadas. Renata, eu exijo uma explicação. Eu não sei, mas a única explicação que eu posso te dar, papai, é que eu nunca tirei nenhuma foto desse tipo. Eu sei que é a minha cara, mas eu juro por Deus que não sou eu, não, papai. Eu juro que não sou eu. Quem é? Sua sósia ou o quê? Como é possível você ter descido tão baixo? Mamãe! Não apenas sujou o nome da família, você também o jogou na lama! Josefina! Senhora! As coisas não se resolvem assim. Ah, não? Então como, Matias? Tem alguma sugestão? Paizinho, eu juro por tudo que é mais sagrado que eu nunca fiz nada assim. Eu juro, isso é uma fotomontagem. Eu juro, papai, eu nunca fiz isso. Renata. Não, papai, eu quero esclarecer na frente de todo mundo que isso não é verdade, é uma calúnia. Só querem me difamar. E eu não vou permitir que ninguém faça isso comigo. Eu não vou. Obedeça, Renata, e vá pra casa. Eu sempre assumi as responsabilidades dos meus atos, mas disso não, papai, porque eu sou inocente. Matias, me perdoa por ter acabado com a sua festa. Jerônimo, desculpe. O que vai pensar da minha irmã e de toda a minha família? Não se preocupe, não se preocupe. Eu acho melhor eu ir embora. Ai, não, por favor. Eu preciso de você. Olha, eu já tinha contado como era minha irmã, mas na verdade isso ultrapassou tudo. E agora todo mundo sabe o tipo de mulher que ela é. As coisas mais cedo ou mais tarde acabam vindo à tona, Roberta. As boas e as más. Sim, mas eu tenho pena dos meus pais, porque não merecem que a Renata os exponha dessa maneira. Deram tudo a ela, mas não valoriza. Ela gosta de brincar com fogo. E você, Roberta? Também gosta de brincar com fogo? Roberta, vá ver sua mãe e tente tranquilizá-la. Ai, papai, mas é que... Me obedeça. Vá ver a sua mãe. Jerônimo, eu volto daqui a pouco. Calma, não se preocupe. É melhor eu ir embora. Nos falamos. Senhor Gonçalo, eu boa noite. Peço desculpas, boa Jerônimo. Boa noite, Jerônimo. Não se preocupe. Desculpe. Com licença. Matias, eu sinto muito mesmo. Quem pode ter feito isso? Quem a odeia tanto para fazer isso? Eu não sei, mas por que você não investiga quem é ela? Se não fizer isso, você pode se machucar muito. Sei perfeitamente quem é a Renata. E posso garantir que é a mulher mais honesta que eu conheci. Fica calmo, Matias. Eu sou seu amigo, não seu inimigo. Às vezes o amor nos cega, e eu espero que não seja o seu caso. Descansa. Boa noite. Empezaram os problemas.
Se enganchó a la pena, se aferró a la soledad. Ya no mira las estrellas, mira sus ojeras, cansadas de pelear. Olvidándose de todo, busca de algún modo encontrar su libertad. Isso é uma infâmia, Honório. Uma infâmia. Eu juro pra você que vou descobrir quem está por trás de tudo isso. A honra de uma mulher não se mancha nem com a pétala de uma rosa. E nem eu, nem você vamos permitir que a reputação da Renata seja manchada dessa forma. Coitada da Renata, ela não merecia essa humilhação pública. Ninguém merece, mesmo sendo verdade. Ela menos ainda, porque eu acredito na inocência dela. Eu também, meu amor. E agora, mais do que nunca, ela vai precisar do nosso apoio. É. Mamãe? Ah, que é só um abraço. Ai, filhinha, foi genial. Eu disse que a Renata ia receber o que ela merece. Espero que agora sim todos reconheçam que a Renata não é a santa que todos pensavam. Assim espero. Eu me sinto tão orgulhosa de você. Você é tão parecida comigo. Você não pode acreditar nesta calúnia. É que eu estou indignado. É assim que eu estou. Que loucura! Eu não posso acreditar no que acaba de acontecer esta noite na minha casa, justo no dia da festa de boas-vindas do meu filho. Eu te dou a minha palavra de que tudo isso vai se esclarecer e o responsável vai pagar pelo que fez. Tomara que sim, Honório. Tomara que sim. Investigue e esclareça tudo. O problema é que os esclarecimentos não poderão apagar nem o momento que acabamos de passar, nem a dúvida que se plantou sobre a integridade e o bom nome da minha filha Renata. Isso é o que mais me atormenta. Isso não pode ficar assim. Não pode ficar assim, Honório. Cuida disso. Cuida disso. Posso entrar? Resolver isso, vai ver só. Eu confio em você. É sério? Eu não nego que estou desconcertado. Mas eu confio que isso tudo vai se esclarecer. Renata, o papai quer falar com você lá no escritório. Fala pra ele que eu prefiro conversar amanhã, por favor. Meu amor, eu entendo. Mas acho que deve ir. Neste momento, o papai não vai querer esperar. Tá. Tá bem. Roberta, fala pro papai que nós já vamos, por favor. Está bem. Mas não demorem, porque o papai está furioso. Sabe quem pode ter feito isso? Não sei. Pensa, Renata. Quem pode te odiar tanto para querer te machucar assim? Não sei, eu juro que não tenho a menor ideia de quem seja. É que tem que haver alguém. Matias, é verdade, eu juro. Eu não sei. Eu não sei, eu não sei. Foi tudo perfeito. Por favor, me conta qual foi a cara que ela fez. A de uma pobre mocinha inocente. Mas você foi incrível, hein? Ela tinha que pagar pelo desprezo, porque ninguém ousa me rejeitar. E olha, acha que ela tem ideia de que fui eu? Ai, mas é claro que não, Diego. E ninguém vai saber. Se o Gonçalo Monterrubio souber que você e eu estamos por trás disso, nós não vamos viver para contar. Será o nosso segredo, Roberta. Mas olha, agora me fala. Pra mim isso é um ajuste de contas pelo desprezo da sua irmãzinha. Mas e no seu caso, por que quer fazer tanto mal à Renata? Porque eu a odeio. Porque ela acha que é melhor do que eu e isso não é verdade. Ela está muito enganada.
Eu não quero vê-la, não quero vê-la. Olha, Josefina, eu também estou muito abalado. Estou tão chateado quanto você, mas temos que falar com ela, amor. Você não sabe a profunda dor que eu sinto de ver como a minha filha se afunda dessa maneira. Mas o que eu fiz de mal, Gonçalo? O que eu fiz de mal? Onde eu errei? Me diz! Querida, nada do que aconteceu aqui é sua culpa. Nada, Josefina. Sim, eu sei, mas eu me sinto responsável. Roberta, eu consegui encaminhar, educar com valores, com uma moral impecável. Agora, Renata, com ela foi impossível. Numa festa eu a encontro aos beijos com um rapaz e agora... Agora isso... Não, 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 eu não posso mais, não posso. Amor, eu não sei o que fazer, eu juro. Amor, por favor, se acalme. Tudo pronto, amigo? Ótimo, muito bem. Aqui está a quantia que faltava e uma robusta gorjeta para você esquecer quem contratou os seus serviços. Fechado? Fechado. Ah, filha. Renata, eu não posso acreditar no que aconteceu. Achávamos que era uma festa para homenagear o Matias, que todos íamos estar felizes. E terminou em uma desgraça, filha. Sim, papai, eu não sei o que foi que aconteceu. Não sabe a tristeza que eu tô sentindo, de verdade. Que eu me preocupo com o tipo de gente que possa estar se relacionando. É óbvio que quem fez isso sabia que hoje aconteceria esta festa, que íamos estar todos reunidos e que não só ia prejudicar a você, como toda a família. Sim, mas todos que estão nessa festa são seus amigos, ou amigos da minha mãe, ou amigos dos meus tios, clientes da empresa. Inclusive, tem amigos da Roberta, mas meus? Meus não tem nenhum, papai. Nenhuma só pessoa. A única que convidei foi a Adriana e não pôde vir porque a mãe dela tá no hospital. Então responda, quem quer fazer mal a você e também a nós? Dessa maneira tão absurda. Eu não sei, paizinho. Com certeza um covarde que não quer dar as caras. E eu não entendo por quê. Mas eu sim entendo. Todos nessa família me criticavam por ser tão rígida com você. Por exigir que se comportasse com decência. Mas claro, sua rebeldia, sua falta de moral hoje teve graves consequências. Peraí, mamãe, eu não tive culpa do que aconteceu. E é verdade, eu tô muito sem graça por ter feito vocês passarem por tudo isso, mas... O problema é que os fatos dizem o contrário. Fatos que eu reconheço. Sim ou não, eu não te encontrei outro dia beijando um rapaz aqui nesta casa? Ai, mamãe. Sim ou não, não esteve saindo misteriosamente com um ex-empregado do seu pai? Mãe. Sim ou não, eu discordei do seu namoro com o Matias por considerá-lo arriscado e precipitado? Sim, mamãe, mas é que tudo isso tem uma explicação. O problema é que você sempre malda tudo o que eu faço, sempre. Ah, digamos que seja assim, tá bem? Pode me dar uma explicação real e clara que não deixe nenhuma dúvida do que aconteceu hoje? Eu não posso, mamãe. Não posso, mas eu juro que um dia eu vou poder. Eu juro, eu dou minha palavra que eu vou encontrar a pessoa que fez isso. Eu juro. E se isso não acontecer, filha? Se a sua reputação ficar marcada pra sempre, hein? Isso não vai acontecer, Josefina. Eu vou investigar a fundo esse lamentável incidente. Eu não posso permitir que agridam minha filha e muito menos a minha filha Renata. O mal já está feito, Gonçalo. A reputação da Renata e o sobrenome Monterrúbio agora estão na lama. Ai, mamãe, a única pessoa que ficou na lama fui eu. Olha, eu garanto que se eu não encontrar a pessoa que fez isso comigo, se não puder provar a minha inocência, eu tiro o sobrenome Monterrúbio para que vocês não se sintam envergonhados por minha causa. Renata, por favor. Empezaron los problemas, se enganchó la pena, se aferró a...